Pois é, Pris, e é isso mesmo, porque, olha, segundo as informações que a gente teve, através das redes sociais, essa possível vinda do rei Roberto Carlos para comemorar o seu aniversário aqui em Cachoeiro. A gente vai falar um pouquinho dessa expectativa, né, dessa essa vinda do rei Roberto Carlos aqui em Cachoeiro com a secretária de Cultura e Turismo de Cachoeiro, Fernanda Mercide Martins. Seja muito bem-vinda ao nosso programa mais uma vez. E aí, essa possibilidade, esse anúncio que fervilhou toda a cidade, todos os fãs de Roberto. Pois é, essa expectativa da vinda é uma espera longa, né? Afinal de contas, a gente está querendo isso há muitos anos. Quando o Roberto fez 80, a gente achou que fosse ser o momento, ainda não foi, e a expectativa agora é grande, né? A gente está na torcida para que, de fato, isso se concretize e a gente possa festejar o aniversário do rei com o rei na terra dele. Essa notícia dessa possível vinda para comemorar o aniversário aqui saiu também em várias redes sociais, na mídia, que foi dito através da própria assessoria do cantor essa possível vinda, né? Sim, a gente espera que o site oficial do Roberto, né, de fato concretize tudo isso, até com a venda de ingressos, e estamos aguardando, ansiosos por essa concretização. Da nossa parte, a casa, os fãs estão todos aqui de braços abertos. A casa tem sido muito frequentada nesses dias. Nós estamos com a programação de aniversário, como todos os anos, pronta para ser entregue à população, para ser entregue ao fã. E é festa. Abril é sempre festa na casa de Roberto Carlos. E se der certo, uma notícia boa, que pode ser também na inauguração do novo local de eventos da cidade. Pois é, tem essa intenção do nosso prefeito, Vitor Coelho, de fazer uma homenagem a Roberto com a inauguração do novo centro de eventos de Cachoeira Itapemirim, que vai ser um centro de eventos de importância regional. Então, nada mais justo do que dar essa reverência à nossa grande estrela. A gente tem aí rodando aí imagens da última vez que o rei Roberto Carlos esteve em Cachoeiro de Itapemirim, né, no bairro Sumaré, lá no estádio, e a gente sabe o quanto a presença dele movimenta a cidade. Isso movimenta a cultura, a economia e tudo mais. É muito bom para o município, né? É verdade. O município, inclusive, na vinda de Roberto, é um astro de grandeza internacional, né? Então, a cidade tem que se preparar, o entorno tem que se preparar, as cidades vizinhas têm que se preparar. É uma logística que cabe mesmo ao poder público de deixar a cidade pronta para receber tamanha movimentação, porque é grandioso, né? O tanto de gente que a cidade recebe, o fomento da economia. Nossa, é uma festa, né? Que a gente precisa estar preparado para receber. Literalmente, então vamos cruzar os dedos para que essa notícia seja realmente confirmada. Isso, dedos cruzados, desejos todas as estrelas cadentes, eu acho que vão ter esse pedido. Venha, Roberto, a gente quer muito que você venha. Pois é, então tá aí, olha, desde que esse anúncio foi feito, né, pela assessoria do cantor, mas nada ainda confirmado, já há uma grande movimentação entre os fãs aqui na região sul que querem estar próximo do rei Roberto Carlos, que pode completar o seu aniversário aqui na nossa cidade. Agradecer mais uma vez a presença da secretária de Cultura e Turismo de Cachoeiro, Fernanda Mercide Martins, e nós voltamos aos estúdios com você, Pris.